Esse não é cabuloso. Esse mostra o que eles fazem pra ficar novo. Aí quando ela for voltar pra mulher, aí a mulher tá com o dedo estragado. Caralho, moleque. Esse filme aqui. Nossa, eu tenho que achar esse filme, velho. É sério, eu não tô zoando não, mano. Todo mundo tem que achar esse filme, mano, pra saber. O que acontece de fato mesmo. O que acontece com as pessoas. Tem que trocar a cada 7 dias. Agora que eu tô entendendo esse filme. Cara, tem uma hora que a mulher fica parecendo que tem uns 200 anos, velho. Tá? De Hollywood. Eles fazem é isso. Olha. Ele não sabe que Ela transfere a consciência dela pra outra mulher. Não, isso não é filme de sacanagem não. Não sei, moço, tô indo pra outro local, só.